Eu acho que o fundamental nesta fase, para além de olharmos para a tabela classificativa e vermos o lugar onde estamos, é sentirmos que temos os 8 pontos, temos os 8 pontos, e isso é o fundamental para o nosso pensamento, que é a nossa luta dos 48 pontos e neste momento faltam os 40. Não é? Portanto, isso acima de tudo é aquilo que nos interessa, independentemente de nesta fase estarmos mais acima ou mais abaixo da tabela, porque conseguiu uma vitória, serviu para galgar na tabela 8 ou 9 lugares. Tal como, no caso das outras equipas também ganharem pontos e nós não conseguimos ganhar pelo menos os três, subirão e mostrar-se-ão também a nós. Portanto, neste momento a tabela, porque estamos numa fase muito embrionária do campeonato, e a tabela está sujeita a grandes alterações. Portanto, mais importante do que aquilo que é olhar para a tabela e ver a classificação, é sentirmos que neste momento faltam-nos 40 pontos. Por isso, apesar dessas oscilações da tabela no início, é perfeitamente normal. Mas fica indiferente perante o facto de dar amanhã num cenário de vitória poder ascender à liderança? Eu fico. Tenho que confessar que fico, porque é como digo, aquilo que está na nossa mente, e eu acredito que os jogadores partilham desta ideia, é termos um passo com uma identidade forte. E eu volto a bater nesta tecla. O que é um passo com uma identidade forte? Ou pelo menos um passo à Jorge Simão, um passo com uma identidade forte. É um passo extremamente focado em pontuar. É um passo com rigor, é um passo organizado, disciplinado e em que todos os jogadores têm a perfeita noção das missões táticas a cumprir. E isto eu acho que é a identidade do passo. E esta identidade pode explicar, ou a construção desta identidade pode explicar um pouco também os 8 pontos neste momento ao quarto da jornada. Porque admito, e já o admiti também, que, por exemplo, aquela segunda parte no jogo com o Boa Vista não foi uma segunda parte em que tínhamos a possibilidade de dizer que estivemos, que jogámos bem, mas o que é certo é que mesmo não jogando um futebol fluido e aquilo que nós já provámos que conseguimos fazer, nós ganhamos o jogo. Mesmo nesses momentos, e isto é que é o fundamental, esta é uma equipa que transparece a unidade. E mesmo nessas fases, quando as coisas não nos correm de forma fluida, nós conseguimos ganhar o jogo. E digo mais, o gol do Jota, aos 89 minutos, aquilo que nós chamamos de gol do ouro, é um exemplo daquilo que é a identidade, pelo menos aquela que nós queremos construir aqui, que é uma alma grande, um coração enorme e uma paixão pelo jogo. E isto é uma coisa que tem de transparecer para as pessoas que observam, que nos acompanham, que mesmo não jogando bem, nós conseguimos ganhar o jogo. Sobre o Filipe Leopardo, que já falou no jogo anterior, ou o jogador da Portugal de Romanente, tentou detectar o porquê é que o Passos Ferreira não conseguiu, com mais um jogador, e rectificou, digamos assim, o nosso, uma possível futura situação, o que é que não conseguiu fazer um jogo minimamente aceitável depois de ter ficado com 11 contra 10? Tentou corrigir isso? Foi surpreendido? Eu tenho de dizer que já temos. Não chega a 3 meses de trabalho, mas não posso dizer que esta equipa é um produto acabado. Não posso dizer neste momento que nós dominamos todas as fases do jogo, todas as variáveis do jogo. Ainda não posso dizer isso, espero poder um dia vir a dizê-lo. E esta foi uma fase em que nós não conseguimos responder àquilo que o jogo exigia. Essencialmente foi aquilo que falámos depois à posterior do jogo. Senti que perdemos um pouco de rigor nas nossas ações e, essencialmente, a velocidade da circulação da bola não foi aquela que o jogo exigia. Essencialmente isso. Agora, como é óbvio, o jogo para nós é o maior parâmetro de análise. Portanto, nós analisamos o jogo, utilizando aqui um verbo, que é o verbo descascar. Nós descascamos o jogo e é o melhor parâmetro para que nós possamos trabalhar e possamos crescer e evoluir. Portanto, é isso. Agora, o fundamental é, mesmo passando por isso, nós ganhamos o jogo. Esta é que é a verdade. E isso, eu acho que é o sumo que se pode retirar daquela jornada. E acho absolutamente decisivo para justificar a posição que temos neste momento, ou o número de pontos que temos neste momento. Ministro, o que espera do jogo amanhã? Olha, em relação ao jogo, o que eu espero, como é óbvio, é ver um passo com esta identidade que eu acabei de falar. Devo também confessar a minha admiração pelo Pedro Martins, porque
Não nos conhecemos pessoalmente, portanto, eu estou à vontade para falar sobre isso, além de nos termos cruzado uma outra vez nos campos. Não o conheço pessoalmente, mas tenho uma admiração por ele, porque acho que é um treinador que ilustra perfeitamente o saber-estar. A cordialidade no trato, a imagem de tranquilidade e da forma como ele lidera o processo e da forma organizada como as equipas dele jogam, confesso que sou um admirador. Deixo aqui também esse ponto. E o Ávila é uma equipa muito organizada, com os jogadores com potencial, com muito potencial. É uma boa equipa. Espero um jogo, como é óbvio, equilibrado e ver aquilo que eu tenho dito, que é a nossa identidade cada vez mais forte. Não tem complicado um bocado o seu trabalho diário, semanal, com as constantes alterações forçadas que tem tido nas semanas iniciais, com entradas e saídas pelos outros jogadores? Como é óbvio, eu acho que não varia a sério também se dissesse não. Como é óbvio, não ajuda. Não ajuda, mas repare, por isso é que o plantel tem o número de jogadores que tem e por isso é que estes jogadores estão cá e não outros. Porque estamos a falar do topo da pirâmide do futebol em Portugal, portanto, acima da Primeira Liga, não há. E portanto, se estes jogadores estão cá, realmente estão porque merecem. E portanto, não ajuda, obviamente, a ter tantos indisponíveis jornada após jornada, mas o que é certo é aquilo que eu tenho dito. São oportunidades para que outros jogadores possam aparecer e possam realmente mostrar a qualidade que têm e desfrutar dos minutos de utilização da equipa e dar o seu contributo à equipa que desejam. O Passos é favorito neste jogo, tendo em conta que joga em casa e está à frente do Águia na situação? Não consigo dizer. Eu falar em favoritismos no plano teórico, não consigo dizer. Tal como se jogássemos com o Benfica ou com o Porto, aqui também não consigo dizer. Sou muito sincero. No plano teórico, é um jogo equilibrado. É um jogo equilibrado. Que se está à espera. Não consigo dizer se há favoritismos ou para um lado ou para o outro. Não consigo dizer. Ok, jogamos em casa, é uma vantagem, jogamos junto dos nossos. Pouco mais posso dizer em relação a essa questão. Mister, se o Passos ganhar ao Rio Ave, será o melhor arranque sempre em todas as épocas de Passos na Primeira Liga. Para si, é um desafio pessoal também que pretende alcançar e fazer história no clube? Não. Muito honestamente, também não. Não tenho. Quer dizer, eu olho para esses dados com curiosidade, mas não passa de curiosidade. Tal como olho para as estatísticas dos jogos anteriores com o Rio Ave, e é curiosidade, porque não tem a mínima influência naquilo que possa vir a ser o jogo, naquilo que possa vir a ser os nossos desempenhos nos jogos seguintes. Portanto, são curiosidades. Se me permitir também que o espaço há um aspecto que não sei se iam tocar nele, mas quando estávamos a falar dos jogadores lesionados, gostava também de dizer outra coisa, que tem a ver com a lesão do Ricardo. E o Ricardo, sendo um símbolo deste clube, é o nosso capitão, é o xerife, como carinhosamente o tratamos. Como é óbvio, todos nós lamentamos a lesão dele, porque é uma lesão também atípica, que o vai fazer estar de fora algum tempo. E gostava de deixar aqui publicamente também os desejos de uma rápida melhora, de umas rápidas melhoras, para que volte junto de nós, porque nós precisamos dele.